Alex Bros. O Chertkov tá ali. O uniforme militar parece uma fantasia nele. Quê?
Impedi a transferência de dados bem a tempo. A criptografia parecia SBR. Tecnologia militar de ponta, com certeza. Poderíamos pegar umas peças para nós. Ouçam todos. Temos visitas indesejadas. Tinha alguma coisa. Copiado. Atenção total no ambiente. Você vem comigo. Sou só um civil. Eu trabalho para a Skelltech. Fui forçado pelos Bodaxa. Um mentiroso profissional. É isso que você é.
A Rússia vai pegar toda essa tecnologia de uma forma ou de outra. E os Estados Unidos vão cair provando o próprio veneno. Eu não sei por que você quer provocar uma guerra entre Estados Unidos e Rússia. Mas eu não vou deixar isso acontecer. Vou levar ele preso. Nomad falando. Alvo capturado. A transmissão dos dados foi interrompida. Excelente, Nomad. Os exilados estão interrogando Chertkov nesse exato momento. Encontraram um áudio com ele. É uma mensagem do líder dos Bodaks. Vamos ouvir o que o canalha tem a dizer. Chertkov, preciso que você identifique dados sensíveis e envie para a inteligência da Rússia. O mundo precisa testemunhar a transmissão e acreditar que a Rússia é a responsável por roubar os dados. A ação pode causar o caos na comunidade mundial de inteligência. Ou isso é um truque da SVR, ou a Rússia não está por trás disso. A voz de quem planejou foi criptografada e não pode ser identificada. A gravação também não pode ser usada para aliviar tensões. Chertkov revelou que toda a operação dos Bodaks é uma distração. Estão tentando reabrir feridas antigas entre as nações e usar a paranoia resultante para desviar a atenção do que acontece em Auroa. Mas o plano completo não ficou claro. Temos que ficar de olho. Ok, desligo.